Boa tarde a você, seguidor do Portal A Rede, que nos acompanha nas diversas plataformas digitais. Eu sou Cristiano Barbosa. A gente entra ao vivo aqui dos nossos estúdios do Portal A Rede. A gente veio entrar ao vivo agora para falar sobre o trânsito que foi liberado ali no novo acesso ao Distrito Industrial. Nossa equipe foi até o local, fez algumas imagens que vai aparecer agora na tela para vocês. Aí a gente vai explicar um pouquinho desse novo acesso ao Distrito Industrial que foi liberado aí na manhã dessa tarde, nessa manhã. E a gente vai falar agora um pouquinho, trazer um pouco de informações para o nosso seguidor, para o motorista que passa por essa região, que todo o trecho que compreende a ligação entre as ruas Ana Escreminha, no distrito, ali no Distrito Industrial, até a rua Pedro Vosgrau, no contorno leste, está pronto. A empresa responsável pela obra do novo acesso ao Distrito Industrial aí, concluiu os trabalhos na tarde de quarta-feira. Com isso, as máquinas e os obstáculos de segurança que faziam ali, que impediam o trânsito no local foram removidos e o trânsito na avenida já está liberado. Já você vê agora umas imagens que a gente fez na parte da tarde agora, que todo esse trecho que compreende ali a ligação dessas duas ruas aí já está pronto desde 2019, do semestre de 2019, mas teve um pequeno atraso aí, o atraso que foi sofrido foi o caso da ponte que passa sobre o rio Caracará ali, que seria de responsabilidade as obras, seria de responsabilidade da prefeitura, que impediu a entrega aí no cronograma inicial. Então, a gente também soltou já alguma matéria no portal A Rede, aí, onde o deputado Plauto Miró Guimarães Filho, responsável pela conquista aí, de cerca de 4 milhões investidos ao fundo perdido na obra, comemorou a finalização dos trabalhos e o parlamentar acompanhou de perto aí os detalhes da execução da obra, que foi reivindicada pela Associação dos Comerciais, Indústria Empresarial de Ponta Grossa, CPG, em meados de 2017. De acordo aí com a entidade, a falta de uma rota alternativa impediu a instalação de novas empresas ali no Distrito Industrial, e essa rota aí vai ajudar muito. Tanto a questão do corpo de bombeiros, os setores de segurança para ter essa rota alternativa até um acesso mais rápido para o Distrito Industrial e também cerca de muitos trabalhadores que utilizam ali diariamente a BR-376 vão trazer mais segurança para esses trabalhadores, que vai facilitar o transporte também de produtos, de matérias-primas para dentro dessas empresas que já estão instaladas no Distrito Industrial. As ambulâncias, como eu já falei, o corpo de bombeiros, outros veículos do setor de segurança também, em caso de emergência, tem um acesso aí mais rápido também para o Distrito Industrial. Então essas aí são as imagens que a gente teve agora ali percorrendo todo esse novo acesso ao Distrito Industrial. Você pode acompanhar mais informações e mais imagens no portal A Rede, toda a matéria completa sobre esse acesso. Para o Distrito Industrial já se encontra nas nossas plataformas e você encontra tudo no portal A Rede, porque aconteceu, tá na rede.